tudo vai mudar em mim. Só depende de você. Sentimento eu tenho, enfim, está no sangue, deixa assim. Alô amigos, vamos a mais uma videoaula. Hoje eu vou fazer a videoaula da música Só Uma Canção, do Barbarella, né? Musical Barbarella, banda Barbarella, né? Que na época fez muito sucesso com essa música, né? Uma música conhecida até hoje, né? Que ainda é muito tocada, inclusive nos bailes, né? Foi regravado até em estilos mais atual também, né? Mas é uma música muito legal, muita gente pediu, então a gente está trazendo para vocês aqui mais esta canção da banda Barbarella. Então vamos à videoaula de hoje. Então, a videoaula desta música, feita aqui no tom de Mi bemol, né? Começa aqui em Mi bemol ou Ré sustenido, né? Mi bemol, Ré sustenido, é o mesmo tom, né? Então ela começa aqui por essa teclinha do Dó aqui. É bem simples aqui, ó. Aí começa novamente. E finaliza aqui, a segunda vez não faz a última voltinha aqui. E aí entra cantando, né? Os acordes Mi bemol, né? Si bemol, Dó menor, Sol menor. São os acordes que mais usa aqui, né? Tem até um Lá bemol também que usa aqui, mas dentro desses acordes aí na parte cantada você vai trocando aí, vai fazendo as notas da melodia, ok? E a parte da mão esquerda aqui, então, ela começa no Dó menor, aquela parte aqui, né? Aqui ela vem pro Sol menor, Si bemol e volta pro Dó menor. De novo, o Sol menor, Si bemol e fica no Si bemol. Aí quando entra cantando que vai pro acorde do Mi bemol aqui, né? Tudo vai mudar em mim. Ok? Aí entra as partes desses acordes aqui. Mas é bem... ela é só rapidinha, mas ela é bem poucas notas aqui. Sempre trabalha dentro dessas notas aqui, né? Só ir com calma aqui, contar a quantidade de vezes, que isso é importante, né? E dá pra pegar legal, ok? Então esta é a videoaula de hoje.